Norte de Santa Catarina, Leandro Camargo em Diamond, começando com as bênçãos dos céus, porque a chuva está torrencial aqui em nossa Joinville. Eu morro de medo quando o dia é muito quente, muito ensolarado, à noite a temperatura vira e molha o pelego do gaúcho, como a gente diz. Gente, hoje o programa é maravilhoso. Nós vamos falar de empreendedorismo, vamos falar de trajetória de vida, experiência fora do Brasil, com moradia e também uma trajetória diferenciada no quesito superação. Sim, a nossa convidada de hoje, adivinha por que eu estou de rosa? Outubro Rosa, e a nossa convidada de hoje tem a ver com este tema. Quem não conhece, em Norte de Santa Catarina e Santa Catarina, a conceituada fotógrafa Valéria Grams. Além de fotógrafa, empreendedora, e para a sua surpresa e o seu crescimento ainda mais como pessoa, como ser humano, e para que ela soubesse o quanto ela pode ser vencedora, próspera, ela foi submetida a um tratamento muito meticuloso, porque ela descobriu que do nada, a gente diz que do nada, porque num check-up, podemos dizer assim, você pode descobrir que você está acometida com a terrível palavra e doença câncer. Mas ela não pode ser tão terrível assim se você realiza todo o processo que o seu médico, que as orientações, que a parte de tratamento, qualidade de vida passam e você seguindo à risca. Com positivismo, você atinge a superação, atinge a cura. E é hoje, nós vamos mostrar com maravilhação, muito bonita, cada vez mais bela, mais saudável, com um cabelão de dar inveja a todas as mulheres, tá bom? Aos homens e aos gays que queriam ter cabelão, Valéria Grams, já já comigo, ao vivo, para o nosso Norte de Santa Catarina, através de Leandro Camargo em Diamond. Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Ivete Sangalo, muitas pessoas. Nós estamos muito felizes do nosso Diamond Club. É isso aí, Rafaela Lemos, Preguinho Senate, Leandro Camargo. Olha, eu já estou aqui no tete a tete com a nossa convidada, fotógrafa e empreendedora Valéria Grams. Que maravilha poder contar com a sua presença e trazendo essa palavra forte, essa crença no ser humano, crença na saúde. E é aquela história, eu quero, eu faço e eu posso. Recebi o câncer, mas me despedi dele, como a gente estava conversando. Boa noite. Boa noite, Leandro. Obrigada pelo convite. Que maravilha! Antes da gente entrar neste tema doloroso para uns, mas oportunidade de se conhecer e se superar para outros, quem é a Valéria? Bem, a Valéria é uma pessoa, uma mulher batalhadora, mãe de dois meninos, né, do Vili e do Hari. A Valéria é esposa, é filha, é irmã, é amiga, é profissional, é empreendedora. Sim, nós comentávamos que desde cedo é empreendedora. Sim, né? Sim, desde cedo. E a Valéria, eu acho que algo que me define bastante, eu gosto de falar isso, é eu sou alguém que acredita muito que tudo pode dar certo. Eu realmente acredito nisso. Positivismo sempre é necessário. E além de empreendedora, também exímia fotógrafa. Obrigada. E que agora resolveu dar um descansinho na fotografia para viver mais um pouco. Resolvi. Eu tive que me aposentar, né, por conta de alguns fatores. Não foi fácil tomar a decisão. Sim. Foi difícil, assim, decidir que a partir de tal época eu vou parar de fotografar. Porque a fotografia... Agora é só por hobby, então. É,
só hobby. Tanto é que hoje até trouxe o equipamento. E aí eu peguei o equipamento em casa e configurando, pensei, ai, que saudade já. Já dá saudade, porque já tem dois Sim. meses, né, que eu não fotografo. Mas é só hobby mesmo agora. Nossa, né? Joinvilense? Não. Eu nasci em Maringá. Morei lá só, assim, dois aninhos. Daí fui criada em Campinas, em São Paulo. Meus pais mudaram para lá. E depois só voltei para Curitiba com 18, na época que eu casei, né? Sim. E daí morei muitos anos, minha vida, metade da minha vida praticamente, em Curitiba. Meus filhos nasceram lá, enfim. E depois de Curitiba veio para cá ou foi para os Estados Unidos? Não, daí de Curitiba fui morar em Jacksonville, na Flórida. Fiquei lá quase 4 anos. Por conta de um relacionamento, né? Eu me casei com um norte-americano. E lá eu tive uma vida diferente, num mundo totalmente diferente, porque viver nos Estados Unidos é diferente de ir passear, ir para Orlando, Sim. ir para né, para os Você pares, só enfim. Sabe o que é quando reside. Quando você está lá. E quando você é imigrante. E lá com fotografia também? Não, eu não trabalhei. Eu, infelizmente, não trabalhei nos Estados Unidos, Sim. mas eu participava dos trabalhos que o meu ex-marido fazia, porque ele tinha uma produtora de vídeo, ele é cinegrafista e fotógrafo. Olha, ele que ainda, maravilha. Ele ainda trabalha com isso. E ele, a produtora dele preparava material para os canais, que eram o National Geographic, e o Discovery, Animal Planet. Então ele ia para o mundo todo fazendo materiais cinematográficos. Olha que vida maravilhosa, você acompanhava? Eu acompanhava quando era dentro dos Estados Unidos, né? Que às vezes ele tinha que fazer alguma coisa Sim. lá. Daí eu acompanhava, viajava junto, tanto é que eu só viajei. Então trabalhou e aprendeu, porque quando a gente viaja, a gente aprende e se melhora. Quando um brasileiro vai morar nos Estados Unidos, ele geralmente vai para trabalhar bastante, então ele quase não tem tempo, assim, de viajar, conhecer outros Sim. estados, além daquele que ele está, né? Diferentemente da Europa, que quando o pessoal vai para a Europa é facinho já ir para outros países ali perto. Mas o estrangeiro, quando ele vai para os Estados Unidos, ele trabalha muito. Ele não tem tempo de passear. Mas eu, como não trabalhei, eu viajava com ele. E aproveitava para conhecer um pouco da cultura e o verdadeiro morar nos Estados Unidos. Né? Depois voltou para o Brasil? Depois vim para o Brasil, direto para Joinville. Olha, a minha intenção era voltar para Curitiba, porque eu tenho, né, minha mãe, minhas irmãs, uma das minhas irmãs moram lá, a Lilian, e eu não pensava em vir para Joinville, mas aí a minha amiga, minha irmã amiga, alma amiga, gêmea, né, ela disse, não, você vai vir para Joinville, porque nós vamos ficar juntas de novo, porque você agora, né, se divorciou, então você tem que voltar para perto de alguém, e esse alguém sou eu. Pronto. E eu tinha comprado, foi engraçado, porque eu comprei passagens aéreas para mim e para o meu filho, para dia 12 de setembro. E ela me mandou novas passagens para dia 9, para garantir que eu ia vir. Que você viria mesmo. Para Joinville, não iria para Curitiba. Aí vim para cá, fiquei hospedada na casa dela, da minha amiga Ednar. Olha, um super beijo para Ednar. Sempre, né, nas boas ações, ela está sempre junto, não, né? Não, ela é extraordinária, né? E aí, nós decidimos que não ficaríamos separadas, assim. Apesar que não ficamos quando eu morei lá, né? Ela ia sempre, o QG dela lá é em Chicago. Então, eu saía da Flórida e ia para Chicago, a gente se encontrava lá. Para manter a amizade firme. Nós não ficávamos sem nos ver. Enfim, ela acabou decidindo que eu viria para Joinville. Para Joinville, e Joinville acolheu muito bem. Muito bem. Foi assim, eu digo que foi uma das melhores decisões que eu tomei, orientada, aconselhada e ajudada também, né, pela Ednar, de vir para Joinville. Porque Joinville foi uma cidade que me recebeu, eu acho que, eu considero que como se eu tivesse nascido aqui. Como se eu tivesse nascido aqui, como se fosse a minha terra-mãe. Porque aqui as pessoas, elas, eu não digo que elas me receberam, elas me pegaram no colo. Viu, aqui eu consegui trabalho, eu consegui alugar um apartamento para morar, porque como eu não trabalhei lá, eu vim quase falida. Né? Sim. Aí eu pensei, meu Deus, tem que trabalhar, voltar a trabalhar e rápido.
Então aqui as pessoas me receberam, me convidavam para festas e me convidavam para ir para casa delas. E Joinville deu o amor de novo, né? De novo, eu fiquei aqui, não, mas eu fiquei aqui 2 anos encalhada. Sério? 2 anos, assim. Até o Flávio chegar. Até o Flávio chegar e nunca mais a gente se desgrudou. Não, enfim, eu digo que realmente Joinville me deu um novo trabalho, me deu um novo lar, me deu um casamento feliz e... Joinville me deu muitas experiências. Olha que maravilha. E entre essas experiências, que aos olhos de quem está de fora, em pleno outubro, né, pode ser algo negativo que você não aceita e acaba definhando por não aceitar. E no decorrer dessa trajetória, você se viu, não era de frente com o Gabi, mas era de frente com o câncer. Conta um pouquinho pra gente. Minha vida é sempre muito agitada. Trabalho, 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 né? E eu também sou esposa, tenho todo dono de casa, tenho filhos e tal, envolvida com tudo. Mas, de repente, a idade, eu tinha 48 anos e eu comecei a ter umas sensações diferentes. Eu ficava muito cansada e eu comecei a ter muito sangramento. E eu procurei meu gineco e tal, e nós fazendo alguns exames, porque eu poderia estar em pré-menopausa. Os sangramentos não paravam, vinha um mês, outro mês e tal, e de repente eu tive duas hemorragias. E isso foi muito rápido, assim, aconteceu. De repente, um mês tive uma hemorragia, conversei com o meu médico, e daí no outro mês tive hemorragia de novo. Só que nessa situação de estar ali com uma hemorragia, hemorragia mesmo, que eu nunca tinha visto aquilo na minha vida. Não imaginava que alguém pudesse perder tanto sangue. Considerando que eu já tive filhos, então eu imaginava que hemorragia não, era um negócio assim, meu Deus, né? Eu tava pondo um filho para fora. E eu comecei a ter, então, esses dois períodos, né, que eu tive de hemorragia. E eu não ia no médico naquele momento, porque eu pensei, não, na segunda-feira eu vou, porque sim, era gente, um tudo a gente é depois. Sábado, né? Uhum. Não teve segunda-feira. Teve que ir no mesmo domingo, dia. Tive que ir para emergência, eu fui atendida no PA, muito bem atendida, por sinal. Depois fui encaminhada para o regional e fui muito bem atendida. Que maravilha. Hospital. Impressionante. Eu falo para todas as pessoas, meu Deus, vocês caírem nesses hospitais ou ali, vocês vão estar muito bem acolhidos. Talvez se eu tivesse que rever o meu convênio para ver as minhas cirurgias, o que precisaria, eu teria que esperar um pouco mais de tempo, né, até autorizações. As autorizações demoram. Não existiu isso. Fui atendida, assim, foi sensacional. E no posto de saúde, no PA, depois de uns exames ali que o médico fez, isso era, sei lá, 8 da noite, ele disse, você precisa fazer uma transfusão de sangue. Falei, o quê? Não, né? Ele falou, sim, você vai fazer. Só que engraçado, porque transfusão de sangue é algo que os médicos sempre fazem umas perguntinhas para você, sobre religião, algumas crenças, enfim. Falei para ele, não tem questão de religião, mas eu não vou fazer. E eu sou teimosinha. Sim. Sabe? Eu falei, não vou fazer. Ele, não, você vai sim. Eu falei, não, eu não vou fazer. Ele falou, não, vai sim. E vai. Aí liguei pro Flávio. Falei, Flávio, ele falou que eu tenho que fazer transfusão de sangue. Eu não vou fazer. Não teve, não. Saí dali já fui direto pro hospital regional e já fui fazer transfusão de sangue. Aí fiz, recebi 3 bolsinhas de sangue. Não foi. Olha, foi séria mesmo a questão. Não foi um processo muito fácil. Eu lembro até hoje, assim, só de pensar, me dá um arrepio. Porque eu não tinha muito sangue aqui. Minhas veias estavam fraquinhas e eles não achavam minha veia para poder fazer. Nossa. Foi bem difícil. Mas passou. Né? E daí, como você falou, de repente, né, rápido assim, no outro dia depois da transfusão, porque como era uma quantidade um pouquinho grande, eu precisei ficar ali, sei lá, o dia inteiro fazendo transfusão de sangue. Uma parte da noite e uma parte do dia. E no outro dia de manhã,
O médico veio me ver no quarto e ele disse, nós precisamos fazer uma cirurgia. Eu falei, não vou fazer não. A pessoa teimosa. Querendo saber mais que os médicos. Queria. Não, eu queria saber não, porque eu não quero, porque eu não vou, não preciso. Aí de manhã eles começaram a me preparar para ir para a cirurgia. Eu falei, não, eu não vou. Peguei o telefone e liguei pro Flávio. Flávio, eles querem fazer cirurgia, não sei o que. Eu falei, eu não vou fazer. Fiquei parada na porta do centro cirúrgico e não entrava. Falei pra menina, não, eu não vou entrar, não vou fazer. Aí chega o Flávio, eu tô emocionada. Aí chega o Flávio, calmo, sereno, tranquilo, conversou com o médico, pegou na minha mãozinha e falou assim, amor, tem que fazer cirurgia, tá? Eu sei. Tá, eu vou ter que fazer, né? Enfim. Realmente, tem que fazer. Tem que fazer, tinha que fazer. Porque eles não estavam conseguindo conter a minha hemorragia. Só com medicação. E fiz a histerectomia. Meio às pressas, né? Foi tudo meio assim às pressas. Tiraram o meu útero e foi para exame. Enquanto isso, eu, no meu quartinho, esperando chegar o resultado dos exames. E eles fazem tudo muito rápido, né? E o médico chegou com o resultado. Segurou na minha mãozinha, assim, com a maior delicadeza do mundo. E disse assim, então, Valéria, você tinha um tumorzinho, ele todo fofo, falando comigo no diminutivo. Sim. Você tinha um tumorzinho benigno que evoluiu para maligno. Quando ele disse isso, eu não ouvi mais nada. Eu pensei assim, meu Deus. Que aí na hora já veio a palavra aquela que a gente não quer dizer. Tumor? Aí eu pensei assim, um tumor era bonzinho e virou malvadinho. Como é que algo evolui para malvadinho, né? A gente tem que evoluir para melhor. Eu pensando isso. E ele devia estar falando algumas coisas, não sei, porque eu não lembro. Pensei, nossa, até a gente tem que evoluir. Foi o que eu pensei. Sim. Pensei, até a gente tem que evoluir. Porque se um tumorzinho, né, evoluiu de bonzinho para malvadinho, então eu tenho realmente que fazer o contrário. Evoluir de uma pessoa que não é tão boa para alguém melhor. Para alguém melhor. E pensei nisso de uma maneira bem séria. Aí ele disse assim para mim, olha, aí é a parte que eu lembro, né, Leandro? Ele falou, agora você vai começar um tratamento oncológico. Eu falei um palavrãozinho pra mim, pra dentro na hora. Mas aí eu pensei assim, eu disse isso quando eu comentei no Instagram, falando a respeito do que aconteceu comigo. Eu ouvi assim a minha mente, Valéria, minha filha, vai pra frente. Não pare a sua vida pra fazer um tratamento de câncer. Coloque este câncer na sua agenda diária. Eu ouvi isso. Eu ouvi isso assim, perfeitamente, como se eu estivesse falando aqui e tal. Sim. E você, como se você falasse comigo. Aí o médico me deu um beijinho na testa, saiu do quarto, eu estava sozinha. Não era um horário ainda que as pessoas poderiam visitar. Me ver, né? Me visitar. E ao lado, no meu quarto, ali na outra caminha, tinha uma pessoa, uma moça, a Vera, que eu a conheci ali na hora, né? Na hora que eu entrei. Ela estava fazendo uma cirurgia plástica. Ela fez bariátrica. Então depois ela estava fazendo uma recaustagem. Então, claro, fiquei colega dela ali quando eu entrei já, né? Mas aí quando o médico falou e saiu, a única pessoa que estava comigo, que eu acredito além de Deus, né? Era a Vera. Ela olhou para mim e disse assim, força minha amiga, porque eu estou rezando por você. Aquilo acalentou tanto meu coração, tanto, que eu digo para você, ela é minha amiga até hoje. Ai, que maravilha. Ela frequenta a minha casa, eu frequento a casa dela, a gente toma chazinho lá em casa, a Verinha, né, eu chamo de Verinha, e o esposo dela, o Nairo, eles são amigos que me ensinaram muitas coisas. Eu vou dizer para você uma das coisas que essa menina me ensinou. Quando eu a conheci, que eu conversei com ela e tal, ela é uma pessoa que trabalha muito, o marido também trabalha bastante, né? Tem
vida igual a gente, assim, trabalha bastante. E eu pensei assim, nossa, eu vou poder ajudá-la, falando para ela a respeito de alimentação, porque dela já teve, foi, tinha sobrepeso, e eu pensando em ajudá-la. Ela me mostrou um lado de alguém que é tão resiliente e que já passou por algumas dificuldades, porque ela comentou comigo o fato dela ter 50 quilos a mais. Eu tenho 50 quilos. Ela até brincou comigo, ela falou, eu já perdi uma Valéria. Então, assim, o fato dela ter lidado com isso, ela não conseguia emprego. Ela realmente sofria bullying por conta disso, ela era rechaçada, né? Então, quando ela começou a me contar a vida dela, eu é que aprendi com ela. A gente sempre aprende com semelhantes. Eu achava que eu podia ensinar, tá? Mas no fim das contas, fui eu que aprendi com a Vera. E ela disse pra mim, ela falou, força, porque você é nova e você vai sair disso. E como eu tinha ouvido, né, na minha mente, Valéria, minha filha, vai pra frente. Eu acho que essas frases, elas caíram bem no meu coração. E levou a Valéria pra frente. E me levou pra frente. Eu sempre digo que, quando você leva um chute no traseiro, o chute no traseiro, né, em vários sentidos... É o acorda-leão, como eu digo. Te joga pra frente. Porque você chega lá na frente, ralado, com o nariz ralado, com o cotovelo ralado, joelho, mas você vai parar lá na frente. Você, um chute no traseiro da vida, de qualquer situação, do emprego, do namorado, da namorada, um chute na frente te joga pra... Um chute no traseiro te joga pra frente. Joga pra frente. Sempre. Você nunca vai estar no mesmo lugar. E eu tenho certeza que eu levei um chute da vida. Porque deu tudo bem. E eu pensava assim, meu Deus, agora que eu descobri o amor, a felicidade, agora que eu voltei a sonhar, que eu tenho um casamento feliz, que eu acordo todos os dias feliz... Agora que eu faço alguém feliz, os meus filhos estão adultos, né? Meu filho 21, 28, outro 21. Pensei, meu filho mais velho vai começar a vida, vai ter filhos. Eu era recém-madrinha do Theo, meu afilhadinho tinha 2 aninhos. Aí eu pensei, eu tenho muita coisa pela frente. Agora não dá pra parar. Aí eu pensei, agora não vou... Foi bem isso que eu pensei, agora não vai dar pra parar. Aí, essa surpresa da vida, né? A vida me deu esse chute no traseiro. E eu pensei, eu vou aplicar aquilo que eu ouvi. Eu não sei o que as pessoas falam, pode ser, né? Para algumas pessoas podem ser uma energia que ela ouviu, ou o Espírito Santo, ou Deus, ou o Universo. Para mim, eu ouvi a voz de Deus, porque foi muito nítido. Então eu pensei, não, eu tenho que pegar tudo isso agora, esse saco de batata enorme de 60 quilos, e ir pra frente. E eu pensei assim, eu não tenho volta. Eu não tenho volta e eu não posso ficar no mesmo lugar. Porque quando a gente ouve, vai pra frente, minha querida, só tem pra frente. Sim. É. Tipo assim, Valéria, aí... minha filha, vai pra frente. Eu lembro disso, Leandro, assim, tão... tão perfeitamente, que quando eu posso, eu digo isso para as pessoas. Vai para frente. Vai para frente, minha filha. Pegue isso aí e vá. E ali foram quantos dias hospitalizada? 6 dias, daí cirurgia, né, transfusão, daí exame, cirurgia, blá, blá, blá. Quando eu saí do hospital, eu já estava com a próxima cirurgia marcada. Porque já veio o resultado da peça que eles retiraram, né, do útero. Então, eles avaliaram e eles concluíram que ainda tinha ficado célula e tecido neoplásico. Aquela palavrinha danadinha que a gente não gosta de dizer. É. O tal do câncerzinho. Então, eu queria só fazer um parênteses, porque assim, eu tive que contar para as pessoas. Eu tive que contar para o Flávio, tive que contar para minha mãe. Eu tinha que contar para minha irmã, que estava ali me cuidando, para os meus filhos. Aí eu pensei, meu Deus, como é que eu vou contar isso para eles? E eu escrevi depois, quando eu contei sobre a minha vidinha, né, disso. A parte mais difícil foi contar para minha mãe. Porque o meu pai teve câncer. Então, e ele não sobreviveu. Eu tinha 15 anos. Então eu pensava assim, eu sou mãe.
Eu não gostaria de receber um diagnóstico de um filho meu com câncer, né? Eu não queria que minha mãe sofresse. Minha mãe, ela é muito batalhadora, trabalhou, cuidou da gente, que meu pai morreu, daí 3 meninas pra ela cuidar, né? Pensei, ai não, eu tenho que dar essa notícia pra ela. Eu daria, acho que mais fácil pro Flávio. Sim. Talvez pros meus filhos, mas pra mamãe foi difícil. Mas eu pensei assim, eu tenho que contar pra eles, igual eu tô contando uma coisa assim, ai, sabe que eu ontem comprei uma flor? Eu pensei assim. Pra tentar passar batido. Não, porque eu sou assim, eu adoro contar as coisas. Ai, deixa eu te contar uma coisa. E conto uma coisa, né? Aí eu pensei, eu tenho que contar isso pra minha mãe. E ela foi a primeira que chegou. Uhum. Chegou minha mãe e já chegou minha irmã junto. Aí eu falei assim, mãe, então, olha só. Já comecei assim, né? É, conversei com o médico disse que tem um tumorzinho, que ele é meio malignozinho, e eu fui falando igual o médico falou, no diminutivo. Malignozinho, e tal, e tal. A minha mãe ficou parada me olhando. Pensei, ai meu Deus, o que está passando na cabecinha dela? A Vivi, minha irmã, lagriminha, assim, lagriminha. Eu não tinha chorado, porque eu pensei, eu não vou ficar chorando. Eu não quero ficar chorando, eu quero ficar pra frente. Aí as duas, daí um pouquinho assim, as duas, ai, a gente vai ali fora, que tem um vaso ali com uma flor bonita, minha mãe disse, eu quero que a Vivi veja. Eu falei, mentira! Onde se viu o hospital ter vaso? Falei, ó, não quero que vocês fiquem cochichando sobre o meu caso pelos cantinhos. Tudo que vocês forem falar, vocês têm que falar comigo. Ali eu estabeleci assim, vamos tratar isso com naturalidade. Sim. Não quero ninguém cochichando pelos cantos, chorando pelos cantos, tem que ser tudo aqui comigo. E as duas obedeceram, porque acho que eu falei aquilo tão sério assim, sim, né? Então, é. E eu sou meio relaxada, assim, elas sempre falam assim que eu, ai, a Valéria, tá, né? Elas não ligam muito, assim, porque eu sou teimosinha e tal, não sei o quê. E pra mim tudo tá bem, né? Mas aí eu acho que eu dei uma ordem naquele momento. Sim, e elas acataram a ordem. Elas acataram. Daí chegou o Flávio, eu tive que contar pra ele. Ai, meu Deus, minhas perninhas até tremem, sabe? Enfim, aí eu comecei a contar pras pessoas, mas eu contava assim como se eu estivesse realmente contando. Sim. Olha, nasceu uma flor aqui em casa no vaso. Porque eu não queria que as pessoas sofressem. Se elas sofressem, se eu visse que elas estavam... Você sofria mais ainda. Eu ia sofrer também, sabe? Então, eu tive essa surpresa da vida. E os dias foram se sucedendo, aí veio a outra cirurgia. É. Não precisou fazer quimio nem rádio. Não, a outra cirurgia foi a linfadenectomia, né? Tiraram alguns gânglios, algumas peças, mais pecinhas. E eu digo assim, ó, o conversar com o médico é muito importante. Quando o meu oncologista examinou tudo, olhou, avaliou e tal, ele olhou pra mim e disse assim, olha, Valéria, nós vamos fazer, calmo, ele tava calmíssimo. Sim. Ele falou assim, nós vamos fazer a segunda cirurgia e eu acho que vai ficar tudo bem, viu? Porque geralmente fica bem. Geralmente depois os resultados vêm tudo certo e tal. Aquilo me deu tanta esperança. Então, no caminho... Foram acontecendo coisas nos dias, né, subsequentes que só me davam esperança. Sim, né? E foram te tranquilizando. Foram me tranquilizando. É, recebi a visita do meu amigo do Avihai. Né? Querido, já esteve aqui comigo. Já. Então, aí ele disse, né, as palavras também muito bonitas, que é aquilo que eu falei para você. Ele conversou uma hora comigo, mas eu só lembro de uma frase. Ele disse que quando a gente tem algo... que está aqui dentro, isso é parte de nós. E era, né? Era parte minha. Eu estava com uma doencinha. E que, de certa forma, veio para trazer um aprendizado. Veio, também. E daí o Avihai disse assim, e você recebeu isso, Valéria, e num determinado momento você vai se despedir disso, que é seu. Mas você vai se despedir porque você não precisa mais. E você não precisa conviver com algo que você não quer. Aquilo fez, de novo,
tanto sentido para mim que eu pensei, eu tava sentadinha no sofá, ele conversou comigo, sei lá, mais uma hora, se despediu, eu continuei no sofá. Catatônica. Pensei, eu recebi, então vou ter que me despedir? E eu realmente fiz assim, como uma anfitriã. Eu recebi, eu fiquei pensando, como era aquilo, receber um câncer? Como é que você recebe um câncer? E recebe bem ainda? Não, né? Não. Não. Não é uma visita? Aí pensei, fui meditando sobre aquilo. E acho que eu demorei uns 2 dias para realizar aquilo na minha mente. Que como era receber e como que seria me despedir. Sim. E comecei a pensar que logo ele não estaria mais aqui. Eu pensei, logo esse câncer não vai mais estar aqui. E não está mais. Hoje não está mais. Que maravilha. Quanto tempo já? Tem 1 ano e 7 meses. Eu fiz a primeira cirurgia em dezembro, a segunda em janeiro. Dia 9 de janeiro. Eu fiz a segunda. E de lá para cá, eu fiz os acompanhamentos que precisava logo no começo. Tive uma indicação de fazer rádio, mas o meu médico disse, olha, a chance do câncer voltar é de 3%, 3, 4%. Então eu recomendaria como prevenção 42 sessões de radioterapia. Aí eu conversei com o meu oncologista, com o Flávio, com minha família, comigo. Conversei comigo bastante. Entendi. E decidi que não iria fazer a rádio. Eu decidi que esses 3% eu ia ajudar o meu corpo de alguma forma, meu sistema, né, a cuidar disso. Porque eu pensei, é só 3%, né? Eu sou 100%. É só 3%, é só uma pequena parte. Vamos trabalhar disso. E zerar isso. Então vamos cuidar disso, né? Vamos. E zerar isso. Zerar isso. É. Aí comecei a ler bastante, comecei a procurar outras terapias, comecei a procurar médicos que fizessem modulação hormonal bioidêntica, que é o que eu faço, né? Porque eu tinha que repor, né? Correto. Tinha que repor. Aí nesse métier todo o cabelo não foi embora. Então, aí assim, não fiz rádio, não fiz químio, porque não tinha indicação para químio. E eu tinha um cabelão, você me conhece, sim, sempre aquele cabelão, né? Eu me senti indigna de ter cabelos quando tantas outras pessoas perderam. Eu realmente, assim, eu não me achei digna de ficar com cabelo. Aí foi o momento que eu te disse que eu procurei uma... Né, falei com a Cami, com a Camila. Sim. Falei, eu preciso aprender a fazer maquiagem. Nem contei para ela porque que era, mas no meu coração, a minha intenção era fazer um curso, aprender a me maquiar, primeiro para não sair palhaça, né, na Sim. rua. E segundo porque eu pensei, se eu tivesse que perder os cabelos, eu teria que saber fazer maquiagem, né, na minha carequinha, porque eu não ia poder só fazer maquiagem até um pedaço do rosto. Sim, né? Ou não, usava lencinho direto. Ou usar lencinho, eu já tinha combinado com o Flávio que eu não ia usar peruca. Eu ia usar lencinho, porque ele gosta, eu também gosto, né? Ele acha bonito mulher de lenço, e eu também gosto. Então, como a gente conversava sobre isso, eu pensei, tá, então não vou precisar perder os cabelos, mas eu me solidarizei com as pessoas que perdem. E daí foi que eu decidi cortar o meu. E eu cortei bem curtinho. E agora já eu cortei aqui o meu cabelo, aqui, né? Aqui. Enfim. E sobrou bastante cabelo. Sobrou bastante cabelo. Deixa eu ver como é que a gente está de horário. Nossa, 11 horas e 59 minutos. Como passa o tempo quando a prosa é boa. E você fica aprendendo e conhecendo. Que ensinamento de vida nesta semana de muito positivismo e de encarar de frente. Recebeu, foi ótima anfitriã, cuidou. Não é? Se cuidou, aprendeu e mandou embora. E agora eu vou ficar quieto porque nós temos que fazer o fechamento da nossa entrevista. O que dizer em pleno outubro para as nossas mulheres e homens, pessoas, vamos dizer assim, uhum. que porventura recebam neste outubro este diagnóstico com essas palavrinhas
tenebrosas. Eu digo, se há algo que eu posso dizer, tá, para pessoas que estão passando por isso com elas ou com, na família, com a própria pessoa ou na família. Não deixe de acreditar que a cura existe. Não deixe de acreditar. Porque quando você acredita, você gera dentro de você uma vontade tão louca, tão grande de ir para frente, que você não tem como voltar. E você não tem como pensar, não, eu agora vou passar a viver para esse tratamento, vou parar minha vida, vou sair do emprego. Não. Conviva com algo que é seu por um momento e que depois você vai se despedir dele. Pensa que é uma visita. Acredite sempre. Aquela visita chata. Uma visitinha chata que te machuca, inclusive, né? Então, assim, acredite sempre que existe cura para tudo. Para tudo, não só para câncer, mas existe cura para queda de cabelo, existe cura para depressão, existe cura para um sonho destruído, existe cura para tudo. Porque o universo ele traz para nós coisas tão boas, por mais que às vezes nós vejamos as ruins, mas ele traz coisas boas. Muitas então, coisas boas. Então, onde está o seu foco? Foque nas coisas boas. Foque nas pessoas. Olhe para as pessoas que te amam. Quando você ouvir assim, ai, você está com um tumor benigno que virou maligno. Você não é o tumor. Ele que é um pedacinho de você. Então, eu sei que pode parecer ridículo, mas assim, olha, as pessoas não brincam com a gente assim, ah, isso é uma coisa, por exemplo, quando querem que a pessoa pare de fumar. Imagina um cigarro, uma coisa tão pequena domina você, né? Eles fazem essa brincadeira. Faz essa analogia, sim. Que é até certo, eu achava tosco isso, mas não é. É que, na verdade, as pessoas, elas querem nos ajudar a ver que aquilo é muito pequeno. Então, assim, ter um câncer não é fácil mesmo. É muito doloroso. É muito difícil. E quando você escuta que você tem câncer, você já pensa em morte. Mas não é, a morte não é o fim. O fim de um tratamento de câncer pode ser você estar nova para uma nova vida. Sim. Eu jamais imaginei que eu fosse morrer no tratamento. Eu jamais imaginei. Eu sempre pensava assim, não, tem que ter uma saída. Tem que ter uma saída e eu vou por esse caminho que eu acho que é a saída. Né? Que era ler, ter pensamentos bons, achar que eu ia me curar, achar que Deus ia me curar, que o universo ia me curar, que o tratamento ia me curar. Porque eu coloquei tudo junto numa bacia de cura. Né? E estou curada. Viram só? Olha que maravilha esse depoimento e esse bate-papo. E ela está curada, sim, aqui para contar a sua história de positivismo. E não é a história com o E do passado, é história vivida e presenciada. Então, minha senhora e meu senhor, quem sabe aí no conforto da sua casa, você está precisando de um chute na bunda para acordar para a vida, né? E se receber uma visita desta forma, né? Faça uma boa briga lá com ela e se despeça e acorde para a vida. E vamos acordar. E assim como a Valéria foi para frente e está aqui, viva, feliz e ainda mais bonita, porque eu a conheci já há muito tempo, você também merece fazer deste outubro, né, que nós falamos tanto nessa doencinha danada, a oportunidade de levar um chute na bunda. Não quero que você tenha, mas se tiver, que aproveite essa oportunidade para aprender e vai para frente, com chute na bunda mesmo, se não o seu, de alguém da família. E muito positivismo. Obrigado pela visita. A nossa programação continua. E será que a chuva parou? Não sei. Agora eu vou conferir. Super beijo. Amanhã, mais notícias. E viva todos vocês que prosperam e que trazem esse tema maravilhoso, que é o mês de outubro, Outubro Rosinha, para as mulheres, mas os homens também merecem um beijo e um abraço. E vamos para frente. Beijos.